Bem-vindos, Nerds de Tudo, os fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports. Estou hoje com o Dante, glorioso Dante, jogador profissional de COD Warzone. Começou lá na Sticks, né? Junto com o GPG, junto com o glorioso Nano. Seja bem-vindo, Dante. Como é que você vai? Pô, eu tô muito bem, Ogro. Melhor agora, né? Então, beleza, brotherzinho. Você trouxe uma play aqui jogando de Karzinha e Sekov simples, correto? Isso, antes do nerf, né, vale a pena assaltar, mas não creio que fez tanta diferença assim, sabe? É, de qualquer forma, o nerf que teve pra pistola simples é o tambor de 80 diminui 5% sua velocidade de movimento e o ADS Speed 7%. Sim, ou seja, tá mais ou menos a mesma coisa. Então, inclusive a pistola simples ficou com um TTK bem parecido com o da pistola Akimbo, né, menos 25% de dano depois do nerf. Então Sim. É uma opção também, se a galera gosta de uma velocidade de movimento, se tem confiança ali em usar pistola simples e pá. Beleza, velho. O que eu falava dessa pistola, né? Sempre que teve um meta com uma pistola de secundária que o... Geralmente o roubado não era a pistola, tipo... Uh-huh. Tipo, a Snake Shot foi, mas era sempre roubado tu pegar o perk, né? O segundo perk. É isso. É uma vantagem absurda, né? Mais roubado. É uma vantagem absurda. Aí como a pistola tinha recém saído, eu tava me divertindo, eu optei por jogar ela... Sempre com ela, toda partida. Não peguei nenhuma faca, nenhuma Mac 10. Uhum. Só pra me divertir com ela mesmo. Show de bola. Então vou te deixar muito à vontade pra você guiar a gente pelo seu processo de tomada de decisão, pelo seu game sense, o que você tá pensando, o que os seus parceiros estão fazendo, pra que você traga o máximo de informação pra gente. É claro que eu vou puxando isso de você aí, claro que caso aconteça, de eu enxergar alguma coisa, beleza? Claro, beleza. Vou dar um 3, 2, 1 e go, e a gente começa essa análise, perfeito? Então você caiu aqui no Superstore, o que que tem na Superstore que é o imã dos profissionais? Ah, cara, é quase que, mano, é um conjunto todo, tipo, de loot, de kills early game, de ter a chance de ter o rotate bom, de ter players em volta, é tipo, é uma combinação de tudo, não é tipo, só um fator. Acho que é toda essa combinação que eu falei é essencial. Tem outros lugares bons também, mas tipo, com todos esses quesitos juntos, acho que é mais Superstore. Tipo, mesmo o game tendo, tipo, todo esse decorrer, tipo, mais de um ano, é legal, ainda tem esses fatores, tipo, ele não perdeu. Lembrando que o Dante joga no controle, né? Uma coisa que a galera sempre pergunta do controle é a sensibilidade que você usa. Eu jogo na 10-10 e a sensibilidade de ADS é 0,70. Mas, tipo, o que vale ressaltar é que eu uso Control Freak no controle, que deixa o analógico bem mais alto. Uhum. Que pra mim, tipo, é... Uma coisa que eu não consigo jogar sem, tipo, eu sem Control Freak, a minha mira é, tipo, totalmente diferente. Isso é mais questão de preferência, tem gente que adora, tipo, o Slash, você que usa, eu também, agora, tipo, outros como o GPG, o Nano, sei que não gostam. Uhum. É algo até que, tipo, eu sempre falo para as pessoas da minha live que, pô, é uma coisa que é um pedaço de plástico que custa uns R$20. Se tu tem a oportunidade, compra e testa, né? Sim. Eu tava testando um binóculo que eu... Agora que eu vi aqui. A gente tava no spawn com binóculo. Eu baixei um pouco o volume pra não misturar a sua voz com a sua própria voz do vídeo. Beleza. E aí, tomada de decisão a partir do momento que vocês limpam o Superstore, tem dinheiro. Você puxou a Sekov já do loadout? Você pegou de algum miliante que você derrubou? Como é que foi? Não, eu peguei no loadout mesmo a Sekov. E o que eu tava usando nela, se eu não me engano, nem era o... Tava usando com o monolítico, o cano, óbvio, o laser tático, a munição e o cabo dela de recuo também, pra meio que tentar dar um pouquinho mais de alcance pra ela, mas... Mas o mais importante pra ressaltar no meu loadout é a cara, que depois que eu fiz essa mudança que eu vou falar nela, que, tipo, fez eu realmente ter uma precisão muito boa com ela, sabe? Bom, eu uso o monolítico nela, normal, o cano, o laser tático e a mira, mas eu uso a primeira coronha, que é de estabilidade. Que faz que quando tu mira no cara, tipo, a mira não fica balançando, sabe? Tipo, ela fica, tipo, já retinha. Onde tu mira, ela vai, basicamente. Entendi. Não tem erro. Pra mim, tipo, isso aí é... Quem joga no controle, tipo, joga de cara, é obrigado a testar, pelo menos, pra ver o que acha. Tipo, é absurdo. Enquanto você tá puxando a mira, não tem aquele sway todo, né? Não tem aquele balanço. É como se tu estivesse prendendo a respiração o tempo todo sem prender. Ah, show de bola. Show de bola. Boa dica aí. Isso é muito, muito, muito OP. Vamos prestar pra quem atenção. É bom de sniper, tipo, é surreal. Depois que começa a usar, não consegue usar assim. E eu pego uma cara do chão que não tem e eu fico perdido, sabe? Agora. Entendi. Vocês já começaram a splitar, né? Duo e... Mas a gente pegando o feeling da partida, a gente sabe o que vai fazendo. Tipo, a gente viu que tinha muita gente aqui, então veio eu e o Guxo aqui.
Eu vi que tinha uns caras aqui na concessionária, então usei o Data Science, mas foi meio que inútil. Caramba! Você chama ele de Guxil? Eu chamo ele de Guxil. Nossa, e a estabilidade do recuo dela é simples, é gostosinho, hein? Ela do Sim, ela tá tão... quase que uma Mac 10. É. Aí, tipo... Uma Mac 10 com 80 balas. Cara, o TTK dela é simples, é melhor que o da Mac 10, velho. É tipo, quando a Ravensoft erra a mão com força, velho. Não dá pra entender. Nessa play em específico, eu ainda vou ressaltar que teve muitas vezes que a própria cara me salvou. Que eu tomei, tipo, decisões erradas, mas, tipo, a minha mira de cara que me salvou, sabe? Sim. Como agora. Ah, mas ali o cara tava meio distraído, ele demorou a te ver e te deu tempo de recuar também enquanto você tava trocando. E aí, tipo, né, o refight que você deu ali, você já tinha noção do cara. Por que você acha que ela te salvou? Você acha que você tava na desvantagem ali? Ah, tipo, eu acho que se eu fosse ter uma arma automática, ia demorar mais pra matar ele. Poderia ter, tipo, um headshot, alguma coisa, mas com uma cara é um tiro só. Então... A gente não tem essa dúvida, né? Pra sanar. Eu não tenho... Você sente um certo incômodo quando você tem esse engage de média distância ou curta distância com a cara na mão, ou você se sente à vontade? Não, eu me sinto muito confiante com elas. Caramba, velho, isso mesmo. É foda. É uma coisa que o Molim me falou, inclusive, numa entrevista dessas de torneio. Nossa, cara! Porque o player mediano, ele se sente desconfortável, porque é aquela coisa, beleza, se eu errar uma bala... Eu vou ter um tempo de ferrolho aqui que ferrou o meu TTK, né? Se eu tivesse com o meu metralhador, eu tava trocando ainda. Se eu erro um tiro, nossa, meu Deus do céu. Beleza. Uma coisa curiosa também... Ah, esse aí foi free kill, né? Tava ali só a cabecinha. É, uma coisa que eu queria te perguntar é o seguinte. Muita gente não sabe, mas... E desconfia e denigre um pouco a habilidade do jogador de controle, dizendo que, tipo... O aim assist ajuda demais, né? Mas eles não sabem que pro sniper a influência é quase nula, correto? É e não é, eu acho. Ele tem... ele influencia parecido com as assaults, sabe? Mas, tipo, não é... Tipo, até inclusive nessa play, quando um pouco mais pro fim dela, alguém comenta no chat, eu até respondo, tipo, o controle ajudando, não sei o que é. Aí, tipo, eu fico, como assim? Eu tô mirando na cabeça do cara e tô atirando, é só o que eu tô fazendo, sabe? Tipo, o aim assist, ele não faz isso. Ele só desacelera a tua mira quando tu passa no cara, ele não puxa pro cara. É outra coisa totalmente diferente, sabe? Entendi. E não só na cabeça, quando você dá no hitbox, ele em volta do corpo, ele dá uma freada. Na verdade, é no peito o aim assist, né? Quando eu tô nessas situações assim, que, tipo, eu tô em desvantagem, tipo, eu sempre... Eu tava pegando a pistola e andando mirado justamente só pra não fazer barulho, né? Tipo, sim. É um pouco... Às vezes é um pouco feio de ver, mas acaba dando... É o mais certo a fazer, tipo. Aí o cara só stunou e esperei ele puxar. Ele veio no meu ponto cego, mas eu ouvi ele, então foi tudo tranquilo. Isso aqui é muito interessante, né? Você pega um cover que tá em cima do muro. É parecido com a transição que você faz dentro da Superstore também, sempre pulando nas prateleiras. Porque geralmente quando a pessoa tá embaixo... Ela não tem a intuição não vai de... Pra cima, né? Exato, ela não vai mexendo na vertical. Aqui é a mesma coisa, olha. Então, tipo, o cara ali passou completamente reto porque ele não se tocou que, tipo, era uma possibilidade o Dante estar em cima do muro. Muito legal esse posicionamento. Sim, isso é até meio que automático pra mim, que me passa, tipo, mas... Agora eu faço uma play errada, tipo, eu dei um tiro no cara, no aberto, dei só um colete branco nele e, tipo, comecei a puxar no aberto, sabe? Aí, tipo... Tomei tiro, tomei streak, aí deu sorte que eu consegui fugir, tipo. Acho que era um sniper mirando em mim, por isso que não. Ai. Dei aquela... Ui, ai. Deu aquela sambada, tipo assim, fiz merda. Aí mas eu okay, pedi ajuda dos meus teammates, né, porque eu vi que tava ficando feia a situação. E uma barba maravilhosa, né, Dante? Você sabe que os pelos faciais, eles te dão 10% a mais de dano se tiverem bem cuidados, né? Parabéns e aí. E mais 5% se joga sem camisa, o Vieira sabe disso. Isso, sem camisa é bônus aí. Fica aí pra garotada aí casual pra melhorar a play. Pegou um carrinho. Aí eu vacilei, eu podia ter tirado. Pois é, e continua no aberto, né? Essa posição aqui é bem desconfortável. É. Eu tô num cover meio estranho atrás do carro, né? 100%, mas tipo, alguma coisa já. Eu vejo e passo pra pedra. Às vezes, tipo, o sniper no time, tipo, ele ajuda só de ficar dando esses colete azul, colete branco.
nos caras que, tipo, o pessoal geralmente não vê, sabe? Aham. Uhum. Tipo, eu tava chamando a atenção dos caras e tava meus ultimate ali do lado, tipo. Claro. Mataram tudo ali, sabe? Uhum, uhum. Aí, ó. Aí deu certo a play. É, você mantém o time todo em xeque, né? A galera recua, a galera não põe a cara. Eles têm que tirar tempo pra passar colete. Esse tiro eu não sei como acertou. Eu não sei também se eu acertei, mas uhum. Foi duvidoso. É, tem uns tiros que são meio mentirosos nesse jogo, né? A gente sabe. Você deve sentir. Aí, você... Tipo, acontece com você que às vezes você fala assim, velho, eu não acertei esse tiro, mas a bala pega, sabe? É, e tem vezes que é o contrário também, que você não sabe igual como agora. Exato, tá retinho na cabeça, você atira e fala assim, não pegou? O hit registration é bem, bem estranho, até mas, porque o tick rate do server é baixo, né, então... Sim, mas tem uma coisa que o jogo é assim, que é o vidro tancar os tiros, sabe? Isso, do caminhão, né? Do... Sim, sim. Nossa, então, tipo, se o cara tiver de colete full, sempre vai dar um... colete azul nele. Mesmo então na derrubar. Cabeça. É, é por acaso do dano da cara, porque tipo, com uma HDR tu derruba, sabe? Uhum. Ele tanca um pouco do dano. Mas é meio... meio esquisito. Uma das coisas que me deixa um pouco confuso, e na verdade é, pra mim não faz sentido, é tipo, um sniper com um calibre menor dá mais dano no peito. Isso aí pra mim é... bizarro, é uma das coisas mais bizarras desse jogo, né? Inconsistência entre as armas. Então a X50 HDR dão um valor menor, puta merda, belo tiro, velho, do que a SPR e a AK. Engano, que nessa hora, quando eu dei esse tiro, eu ainda falei na live, esse cara não tava full colete, é impossível ele tá, sabe? Já tem três ali. Aí você tá puxando no aberto também. Tomou. É, sim, sim. Aí eu fui Nossa. Muito... Mas daí eu tenho um grande teammate que ele fez a play pra me salvar, né? Ah, agora aí sim, é bem estacionada. O etimologista. Esse... Exatamente. Deu uma perdida, mas deu certo. God demais. Essa calzinha... Esse é o problema, às vezes, da cara. Tu derruba um e, tipo, da confiança vai lá em cima, sabe? E acaba... Ah, mas aí não é o problema da cara, né? É o problema do jogador. Sim, sim. Não, aí é confiança, não é? É a faca de dois gumes e eu te perguntei isso no começo. Você fica confiante com a cara na mão? Você falou assim, super confiante, porque eu dou uma bala e derrubo o cara. Que é uma coisa que se o cara não tivesse essa confiança toda... Primeiro, ele não seria um jogador tão bom de cara, sem dúvida. Mas também não se colocaria nessas situações, né? Então tem que ter um pouco de parcimônia, às vezes, né? Aquela velocidade, assim, de fazer o cálculo e falar assim, vale a pena ir ou não? Ou atrás do caminhão, e sua posição tá muito boa. É, eu subi justamente por isso aí. Eu vi que o cara tava com um caminhão ali, e tipo, mesmo sendo um player só, eu não vi que o caminhão tava, tipo, com a vida baixa, mas um cara com um caminhão, com cover dele, pode, tipo, zaralhar um squad, assim. Uhum. Mesmo a gente estando em treta, a gente estando em solo. Eu peguei o raio ali, qualquer coisa. Ele ainda levou um. É, o Etimologies veio e te salvou. E tomou bala. Essa play do carrinho, aliás, que ele fez pra te salvar é muito, muito tradicional, né? Começou na época do PUBG, outros Battle Royales aí que introduziram veículos. Que era justamente você chegar, colocar o carro na frente pra oferecer um cover e ou ressuscitar o seu parceiro ou você trocar atrás de cover, evitando que seu parceiro falecesse, né? No PUBG, por exemplo, Sim. Não tem como você comprar o parceiro. Então, uma baixa ali é dolorosa. Passou na loja... Com o caminhão, esse jogo é muito mais roubado ainda. Acho que é de todos os jogos mais roubados que tem. Aí eu passei a calça pro meu time e eles demoraram pra me ouvir. Porque os caras estavam em cima. Só agora que eles foram ver. Tipo, se eu não fosse confiante, cara, eu não ficaria aí, sabe? Eu subiria aí e ficava marcando pro meu time. Você tá chamando os caras pra trocação boa? Você tá chamando, você tá falando assim, ok, vem trocar comigo. De baixo pra cima, não tem problema. Um jeito de diminuir um pouco a efetividade desse caminhão, né? Claro, diminuir a blindagem, diminuir o life seria óbvio, mas isso eu acho que deixaria ele vulnerável demais a todo tipo de bala. Agora, fazer com que ele tomasse mais dano de explosivo, de Sentex, de mina, né? Ele não morre com a mina. Balita. Eu acho que o caminhão só morre se tiver uma C4 grudada nele. É. É só uma. É. Mas aí tá, mas a C4 saiu do jogo, o caminhão vai reinar até quando, né? Então a desenvolvedora tem que saber. Se só tirassem o vidro do caminhão, já ia dar a mudança. Pra você fuzilar o motorista, né? Pro cara não vir, tipo, sim. Igual louco em cima de você. Seria uma também. Você não mata o caminhão, mas você mata quem tá dentro. Não teve muito o que falar nessa play, foi, tipo... Os caras que a gente tinha matado no posto voltaram, a gente tava na posição... Ah, eu tenho o que falar nessa play, né, velho? Eles não sabiam o que a gente tava vindo e... Duas balaças ali, os caras completamente
desnorteados. Achei muito interessante, até porque a gente tava batendo um papo antes de gravar, né, Dante? Você falou assim, nem tem como você saber no lobby se os caras são bons ou ruins, porque você chega e dá um quick scope, arranca a cabeça do cara, você vai falar que o cara, né, que você tá num bot lobby, sim, ou isso, sim, e aquilo. É justamente meus teammates que falam, tipo, nossa, esses caras são aqui, são tryhard, sabe? Não sei. São tipo, tryhard. Claro que tem como tu ver pela movimentação, uh-huh, do cara, até só pela skin, né? Agora, sim, com a Rose, não mais, eu acho, né? Dizem que, inclusive, os lobbies de noite são muito mais tensos do que os lobbies que você pega de manhã. Não sei o quanto disso é verdade. Eu jogo bastante de manhã. É, sim, a galera, olha, fala isso. Pra mim, isso tem um fundo de verdade, sabe? Uh-huh. Porque eu joguei muito, muito tempo à noite e agora eu tô fazendo minhas lives só de manhã. Tipo, papo de, sei lá, 7 da manhã, que metade da minha live é server gringo e metade é BR. É. E, assim, ó, de manhã é tranquilo, é chilling. Faz, tipo, não tem aquele estresse, sabe? É, eu fazia de manhã também, a partir das 8, e só que aí eu pegava 180 de ping e ficava bem, bem zoado. No começo, assim, nas primeiras temporadas, tinha CFBR a qualquer momento, aí depois começou a dar uma esvaziada e 180 de ping já é bem chatinho, viu? Bom, nessa hora eu splitei todo o meu time e aí como acabou o UAV, meu teammate morreu ainda e eu não tinha info nenhuma, então eu tive que ir full no silêncio. Uhum. Pra tentar pegar uma pique, pelo menos, tipo, antes do... Esse é o ideal quando tu tá numa situação, assim, tipo, splitado, solo. Tem que matar alguém ou derrubar antes que eles saibam que tu tá ali, sabe? É, você viu um deles caindo ali no segundo andar, você sabia, sim, né? Sim. Putz. Eu consegui derrubar um. Agora, o grande erro que eu faço é... eu não passar essa plate, Ogro. Isso. Ó. Eu puxo no cara e mato ele, só que tinha mais um, né? Uhum. Como tu vai ver agora. Aí essa plate que eu passo agora, não, ela não passa. Não entrou, pô, não entrou, velho. Foda. Mas não foi aí o meu erro, foi no segundo cara. Sim, quando eu puxei nele. Eu vi, não, perfeito. Porque perfeito, eu imaginei que eram só dois, porque se eu passo aquelas plates ali quando eu tirei o colete azul... Mas tem aquela coisa do Eagle Play, não tem? Aquela coisa de você... é, se sentir, né, estimulado pelas kills e você fazer tipo aquela hero play, ir pra cima mesmo e falar tipo, vou atropelar os caras e tal, não tem não? Eu acho que eu me sinto muito mais quando eu tiro shield azul do cara. Isso aí, uh-huh, quem joga de sniper sabe, tipo, tu tira shield azul no cara, tu vai assim, ó, à vontade de ir que nem louco, que nem eu fui, tipo, eu fui punido por causa disso. Uh-huh. Na maioria das, tipo, é complicado. Mas essas jogadas são muito interessantes pra mostrar pra quem acompanha, porque tem muito vídeo que a galera coloca no YouTube, eu pego pra analisar, o pessoal fala, ah, analisa tal play, você vai ver no YouTube, tipo, só tem partida de 40 kills com vitória. No, tipo assim, a pessoa não teve quase que trabalho nenhum durante a play. Eu gosto de ver justamente o jogador profissional tendo dificuldade. O jogador profissional chegando e falando assim, ó, cometi um erro. Ó, emocionei aqui, corri no aberto, fiz isso e isso. Pô, que é o que a gente quer na análise, porque, tipo, a função da análise jamais é criticar, mas é elucidar, né? É trazer informação, é educar, sim, é trazer dica pra galera, pra que os caras que assistem e que curtem esse tipo de informação, de detalhamento da gameplay, poderem melhorar. Correto? Então, e tanto, pô, que, tipo, perfeito. Agora a gente tava em server gringo ainda, uhum, era uma play de manhã, e, tipo, quando tá em server gringo, a gente meio que joga mais na resenha, uhum, e às vezes acaba saindo uma play legal, sabe? A gente... porque é mais difícil de sair uma play, sei lá, de 30, 40 kills. Então a gente joga pra se divertir e ainda acaba sendo essas plays, sabe? Essa hora eu tava tentando procurar o loot do meu teammate que morreu e não tava... Ah, perfeito. Como ia... muito bem onde tava, mas eu acabo achando ele eventualmente, sabe? Já ia te perguntar isso, por que você caiu aí especificamente, porque... Ele demorou um pouquinho pra passar a visão completa da situação, mas eu acabo achando o loot. Uhum. É, caçou o tesouro. Porque claramente o seu loot estava marcado ali no estádio, já nem, ó, talvez nem tivesse na safe. Zero chance de voltar ali. Eu achei, gente. Que era uma Tundra em 2016, mas né? Tundra. Melhor que uma pistola. Tá, M16 vai lá. M16. Sim. Principalmente, não, assim, se o seu, tipo, alvo tá estacionário, você dá aquelas duas rajadas e rasga o cara. Um abraço. Oi. Mas... é como tu falou, pode ser uma Tundra, mas se o inimigo tá parado, ainda é uma sniper e vai matar com um tiro na cabeça, né? Boa. É, as armas do Cold War, elas têm... É igual a gente tava falando da inconsistência, né? De, tipo, pô, depois da integração parece que misturou água e óleo, sabe? Não tem como, são dois jogos diferentes no mesmo ambiente, né? O MW, ele é, no meu modo de ver, muito consistentezinho. Submetralhadora, 12, rifle de assalto. Aí o Cold War, velho...
Só te interromper, Bruno, nessa hora eu tinha derrubado o cara, mas como eu tava só com uma M16, que mesmo ela rasgando muito de perto, eu ainda fico meio receoso de puxar nos caras, que nem eu fiz agora. Então, tipo, eu tava só tentando pegar a info. Aí a famosa stun. A stunzinha. Aí eu vi que, tipo, não... eu dou nem dois caras e tinha mais o terceiro, porque ninguém tinha revive. E não tinha ninguém na frente, então ele devia estar por trás. E é exatamente o que aconteceu. Essa leitura é muito legal. Essa leitura é o que falta pro jogador casual, entendeu? Você, tipo, tem quase um UAV na cabeça, né? Você fala assim, ó, eu vi os caras pela frente. Porra, show de bola. Mas isso aí é muito legal você pontuar, entendeu? Porque é, o que mais eu recebo, inclusive, na DM é falando assim, ah, o jogador tal é cheater, porque não tinha como ele saber que o brother tava ali, não sei o que. Claro que tinha, velho. O cara joga isso 12 horas por dia. E quando ele desliga o computador, ele vai no YouTube, fica vendo vídeo, fica preparando pra torneio, fica falando sobre o jogo. Ele vive o jogo, né? Nessa hora, então ele tá acostumado. Eu mirei ele de cara, eu vi que meu loadout tava solo lá. Então, por mais ser um indie game no estádio, a chance de ter gente lá em cima é grande, eu vi que pelo menos era só o meu loadout que tava lá. Perfeito. E eu vou acabar subindo lá e pegando ele. É, a parte de cima do estádio, mesmo que tenha gente, velho, é um lugar horrível, né? Um dos piores lugares de Verdansk pra você ficar, porque você não tem absolutamente nenhum cover. O Dante, no caso, ainda tem a caixa dele pra se proteger. Agora, é, se você é jogador e sobe no estádio pra ficar snipando lá de cima, não faça isso, velho. É bad call demais. Nessa hora, eu tinha ouvido o tiroteio dos mesmos caras, provavelmente, né? Que tinham me matado aquela hora, que sobrou só um player, e... mas eu resolvi subir o rapel pra pegar o loadout lá. Gostei quando você ficou atrás da caixa ali, você deu um pulinho, né? Pra dar aquela visão, aquele o famoso pique, né? Muito legal. Tem uns detalhes mecânicos aí, que aí, passam desapercebidos às vezes. Essas coisas pra mim às vezes até são automáticos, sabe? Sim, sim. É bom tu pontuar. Aí eu resolvi pegar a caixa só pra pegar o... Loadout Iron. Loadout Iron. Beleza. Essa compensada é maravilhosa. É incrível. Essa compensada... Isso aí, que eu acabei de fazer, até acho que é um... Diga. Tipo, o pessoal que tá tentando jogar de sniper quer mais fazer bonito do que matar, sabe? Tipo, o pessoal, ele parece que eles têm receio de ficar mirado há muito tempo. Tipo, vai mira aí, mas dá só uma no cara. Ele não vai, tipo, ficar tentando dar uns quick scope, alguma coisa pra não acertar, sabe? Primeiro tenta começar a acertar pra depois ir fazendo mais rápido. Eu, às vezes, tipo, quando preciso, eu miro, não é, sabe? Claro. Às vezes isso meio que na mente que o pessoal... Você dá aquela mordidinha assim na língua, assim, ó. E brau! E o que eu ia falar do Cold War em relação ao MW, velho, né? Inconsistência, a velocidade de bala diferente de todas as armas, o alcance diferente, a cadência de tiro diferente, os canos todos diferentes, a descrição dos itens demorou, né? Ainda tem várias avacalhadas, né? Demorou a vir e consertarem, a ficarem corretas, enfim. Então as armas do Cold War, elas, tirando as SMG, né? Que os recuos são zoados, então as SMGs, por conta da proximidade, não são tanto afetadas pelo recuo, mas... Se eles pelo menos padronizassem os attachments, ia ser É, vamos ver no próximo COD aí, que boatos que vai ser da Segunda Guerra aí, eu quero ver misturar 3 AK-47 no jogo que ninguém usa. Nossa. Aí eu tava só marcando os rapel, porque aí eu tava mais pensando em ganhar a partida do que matar já, sabe? Então, é, você tava só... Só esse rapel que o pessoal podia subir, então... tava mais por ele. Vendo se eu conseguia pegar uma pique ainda, que o pessoal tinha que sair de lá. Interessante que a gente pontuou também, né? Que o topo do estádio é bem vulnerável. Porque se alguém te vê aí e começa a tirar bala, ou você troca de volta ou você morre. Ou você mata o cara antes, é porque é impossível, né? Então... Mas aí eu resolvi subir porque não tinha muita visão já de dar um já tinha fechado a safe, então isso. Aí era o ponto de vantagem já, na verdade. Agora era, mas quando tava ainda fechando a quinta safe, não era, que tinha aquele lugar da delega e o bombeiro. Agora não é. Ponto de vantagem, sim. Agora... Até você ter que descer, né? Porque você puxar um paraquedas aí... E olha que eu falo agora, Ogro, que eu tô sem máscara. E tipo, eu não quero fechar estádio. Eu falei, tipo, se fechar estádio, eu perco. Eu falei, tem que fechar pro bombeiro. Eu falo isso. Show de bola. Porque eu prefiro ter que pular e, tipo, se for ganhar no gás, eu não ganho essa partida. Aí eu tô só esperando realmente a safe, porque aí é difícil pegar alguém desprevenido, né? Tá todo mundo já nessa posição, esperando a safe. Não vou entregar a partida. Isso aqui é interessante do controlão, né, em relação ao teclado, porque o teclado você não tem essa sensibilidade de fazer o seu personagem andar só um pouquinho. Né? Sim, segue bem devagarinho. Ou é W, dedo no W, ou não é dedo no W. Olha lá. Ele vai ajustando, ele chega na viradinha assim.
Cabal. Nossa. Belo tiro. Famosa vantagem angular também. Tipo, esse cara aí provavelmente ele nem te viu quando ele tomou a bala. Sim, ele abriu devagarinho e eu já tava mirado lá. É. Quando tu vai abrir assim alguém, né? É o que tu vai provavelmente ia falar, né? Que quando tu vai abrir alguém, se tu vai abrir devagarinho assim, a pessoa que tá mirada sempre vai te ver antes. Exato. E aí acontece o que eu falei, fechou pro bombeiro lá, então... E aqui você subiu no ferro, né, Dante? Sim, com as duas pernas no ferro. Tentando ver se... Olha que sujão, agora, velho. Agora, eu dei um timing muito ruim, mas ainda assim eu dei sorte, porque tinha um... Era uma duo e um solo, e eles se trocaram bem na hora que eu pulei. Eles começaram a se tirar exatamente agora. Entendi. E você tem um coverzinho, beleza. Tirou o coleto. Aí eu sei que os dois estão ali. Meu Deus! Meu Deus! Aí, essa confiança que às vezes me mata, ó. Eu boto só uma bala no pente da cara. Aham. Uhum. Ah, mas foi suficiente. Só precisava de uma. Mas não precisou demais, né? Graças a Deus. Só precisava de uma. Quem que eu vi fazer isso pra caramba? O sniper lá da FaZe? É, Neo. Ah, o Neo sim faz isso. Eu... O Neo, ele... É porque o Neo, ele dá tanta bala, ele atira tanto. E ele é preciso também. Alô, Moninho? Sim. E... Sim. Alô, Moninho, ainda mandou um recado. Ah, se cuida, Moninho. Se cuida que eu tô chegando. É, eu brinco, mas o Moninho, pra mim, ele é o top 1 BR disparado de sniper. Moninho é uma referência, realmente, assim, do cenário. Eu acho engraçado porque tem muita gente que compara o Moninho com o Jovem Horta, com o Corvo, e eu coloco eles em níveis diferentes, porque pra mim existe uma divisão diferente. O Jovem Horta e o Corvo, eles são muito mais streamers do que jogadores profissionais. Embora eles atuem também em torneios, né? Sejam convidados pra batalha de streamers. São jogadores fabulosos. Então, eu acho que é diferente o foco. Não a habilidade. Não a eficiência. Mas o foco, né? E, cara, excelente. Obrigado por trazer essa play pra gente. É, eu queria que você, né, se apresentasse aí pra quem não te conhece ainda e deixasse as suas redes sociais, os seus canais, onde a pessoa pode te acompanhar. Bom, todas as minhas redes sociais, Twitter, Instagram, Twitch... Tudo Danteira, com um 4 no primeiro A. Então é D4. Inteira. D4 inteira. É, exatamente. Entendam como entenderem. Eu faço live na Twitch todos os dias, sem falta. Eu tô já há mais de 3 meses fazendo live sem parar todos os dias, 7 da manhã. Se vocês abrirem a Twitch 7 da manhã, eu vou estar lá acertando minha live. Por quantas horas você fica online? Entre... Umas 13h30 e 5 horas. Entendi. É porque é tenso, velho. COD cansa, sim, cara. Ficar com a atenção assim, redobrada e tal. E as redes sociais também, D4 Antera, né? Exatamente. Exatamente como tá meu nick aí. Tá aqui na tela pra vocês acompanharem. Galera aí do Squad Binsa. Queridos, espero que vocês tenham gostado. Deixem nos comentários o que vocês acharam dessa análise em conjunto. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal, lives todos os dias em twitch.tv/jogacomoogro, conteúdo exclusivo no Instagram e no TikTok, um beijo do Ogro e do Dante, nosso conteúdo é diferente.